Cansa, cansa, cansa. Ufa. Ainda vai ver ali de baixo. Subimos. Cansa um pouco. De Sabiaguaba, próximo à Fortaleza. Nós vemos ao fundo a cidade de Fortaleza, cerca de 10 quilômetros mais ou menos, e aqui está essa maravilhosa duna imensa de Sabiaguaba. Um abraço a todos. Agora descansar um pouco, curtir o pôr do sol e depois descer. Ali tem uma depressão, me jogando bola. À esquerda tem outra elevação, locais de fotos e por aí vai. Um abraço a todos.